Olá, está começando agora o programa Mundo Azul TV, um mundo de carros para você. E você é o nosso convidado, por isso eu te peço que fique aí conosco, assista nosso programa, porque ele foi feito um programa especialmente para você, ofertas espetaculares. Nós temos duas lojas em Campinas e uma loja em Paulina mais perto de você. Nós temos o programa CCC, que é a consignação com confiança. Nós temos a compra certa, que nós compramos seu carro, fazemos a melhor avaliação e pagamos na hora. E temos também mais de 300 ofertas especialmente para você. Por isso, você é o nosso convidado e é com você, Miriam. É isso aí, Rubinho. A gente está chegando aqui com o Mundo Azul TV, um mundo de oportunidades para você que quer fazer um excelente negócio. E é claro, respeito, garantia, confiança é Azul Veículos. E a gente começa com o Douglas aqui da loja 2, Rua 1º de Março, número 85, sempre com bons preços, certo? Sempre com boas ofertas. O cliente que estiver nos ouvindo agora, liga aqui no 2512-4950. Vai fazer um bom negócio, eu tenho certeza. Vamos começar com uma Livina, um carro familiar. É uma Livina SL 1.6, linda, maravilhosa, completa. R$ 23.900, uma entrada, parcela de R$ 599. Mostra esse Uno Way, que ele tá uma graça, tá bonito esse carro, hein? Muito novo, é um Uno Way 2013. É, esse carro, apenas R$ 22.900, uma entrada, parcelinha de R$ 559. Vai acessando o site azulveículos.com.br, muitas opções para você. Agora tá chegando aqui o Gran Siena, dá uma voltinha aqui, que ele tá bonito, hein? É o Attractive? É um Attractive 2016. Esse carro tem uma particularidade. Apenas 11 mil quilômetros. Zerinho. Zero, zero, zero. Apenas 39.890. Vou fazer só um precinho à vista nele. O cliente que quiser, dá um pulinho aqui, traga seu carro. Se quiser trocar, nós vamos avaliar bem o carro do cliente. Pode vir para cá que vai dar negócio. Falando nisso, a melhor troca com um troco da região é aqui nas Veículos. Com certeza. Pode vir para cá que vai dar negócio. Mais carros, a gente quer muito mais, Douglas. Olha, um Voyage. Voyage 2010. Apenas R$ 23.890. Carro muito novo, carro bacana. Uma entrada, parcela de R$ 589. Lembrando que já é um carro vistoriado, é um carro que tem a garantia Azul. Venha conferir aqui na 1º de Março, número 85. Vamos falar agora deste carro aqui, que também tem uma relação custo-benefício boa. É um carro que todo mundo gosta, né, Douglas? Olha, é um 307, Presence Pack. Esse carro tem teto solar, esse carro tem bancos em couro. Vamos fazer um negócio bacanérrimo nele. R$ 24.900. Uma entrada, parcelinha de R$ 619. Venha conferir então, venha fazer a melhor troca com troco da região. Então a consignação CCC, só aqui da Azul Veículos. Deixa o carro, melhor avaliação. Consignação com confiança da Azul. Deixa o seu carro, vamos avaliar, colocamos nos nossos anúncios, vendemos e te pagamos com segurança. 1º de Março, número 85, telefone aqui. 2512-4950. Tudo Azul? Você muito mais feliz. Vem pra cá. Chegando para você agora, Azul Veículos, loja 1, aqui, Avenida Doutor Moraes Salles, 2470. Estava conversando aqui com o Kleber, achei muito bacana este bloco que a gente vai te mostrar. Por quê? Parcelas baixas, certo, Kleber? É isso daí, separamos só parcelinhas baixas. 300 e pouco, 400 e pouco, até 579 no máximo. Por exemplo, este Uno Mille. Isso, é um Uno 2013, 4 portas, por apenas R$ 18.990, ou entrada mais parcelinhas de R$ 459. Entendeu? Parcelinha baixa, mas tem este Uno Vivace também com uma parcela baixa, vamos falar dele, 2012. Isso, Uno Vivace 2012, por R$ 19.490, ou entrada mais parcelinhas de R$ 469. Este Celta aqui, 4 portas, me conta, tá bem conservado? É novo esse carro, no ano de 2007, 4 portas, R$ 13.990, ou entrada mais parcelinhas de R$ 389. Pode acessando o site azulveículos.com.br, essas ofertas já estão no site e você tem mais de 300 opções para você escolher. Por exemplo, este C3 aqui é um carro bem bonito, né? É, muito vendido, é bom de mercado esse carro, motor 1.4, completinho, por apenas R$ 23.900, ou entrada mais parcelinhas de R$ 579. Olha, o Ford Ka, este 2013, eu tava dando uma olhadinha nele, também tá bem conservado, né, Kleber? É novinho esse carro, 2013, com vidro elétrico e trava elétrica, por apenas R$ 19.490. Ou entrada mais parcelinhas de R$ 469. Venha conferir, venha pessoalmente aqui conversar com o Kleber, com os vendedores. São
especializados em fazer um excelente negócio. Avenida Doutor Moraes Salles, 2470 ou azulveículos.com.br. Ideia é um carro bem espaçoso, hein? Isso, essa é uma ideia de Adventure 2011 completinha, por apenas R$32.990. Agora, vai mostrando aí o pátio, que tá cheio, né? E eu quero perguntar o seguinte, muita gente me diz, Mira, como é que funciona a troca com troco da Azul Veículos? Realmente é a melhor da região, né? Isso. Tá precisando de dinheiro? Vem pra cá, traz o seu carro, a gente faz a troca com troco, pagamento imediato. E se você quiser também deixar o seu carro em consignação, é consignação com confiança que só a Azul Veículos tem. Só trazer o carro pra cá? Traz o seu carro pra cá, a gente faz a consignação, vende o seu carro rapidinho. Preço justo, tá? Avenida Doutor Moraes Salles, 2470, o telefone aqui? 37954900. Tudo azul? Tudo azul. Você é muito mais feliz e tem muito mais. A gente continua aqui com o Mundo Azul na 1º de março, número 85. E a gente diz que aqui na Azul Veículos não tem uma promoção, é promoção o ano inteiro, né, Douglas? São muitas promoções. Você que está nos ouvindo, tenho certeza que se você ligar agora no 2512-4950, vai ter algo que vai te surpreender. Pode vir para cá. Este bloco, por exemplo, a gente já começa com este ponto que já está surpreendendo. Ponto 2013, lindo, novo, maravilhoso, completíssimo, apenas R$32.900. O primeiro que chegar aqui vai levar esse ponto. Aliás, você pode vir aqui e conferir na 1º de março 85, tem o Etios, tem a Saveiro, você tem aqui várias marcas, vários modelos, é só vir, dar uma olhadinha e fazer um excelente negócio. Este Corolla, por exemplo, ele está assim, ó, não, nem tem que escrever impecável, porque ele está um luxo realmente, né? Corolla XRS 2.0 automático, baixa quilometragem, 2014, esse carro apenas R$63.900, é carro top, é carro para diretoria mesmo. É só chegar chegando, né? Agora chega chegando você também que está precisando, ó, din-din, na hora, faz o desafio para o pessoal. Desafio Azul, precisa dinheiro de imediato? Vem para Azul, aqui nós vamos avaliar o seu carro, compramos o seu carro e pagamos à vista. E é uma avaliação justa, viu? Dinheiro na hora para você. TED na conta. Opa, tá valendo a pena. E a gente pode, de repente, comprar um Focus Sedan 2012 como esse também, com o dinheiro que a gente vai receber, né? Focus Sedan GLS 2012, carro muito novo, realmente extremamente conservado, apenas R$32.890 à vista. Vem para cá que eu tenho certeza que quem quiser um carro sedã vai levar esse carro. Vai mostrando essa fileira toda aí, tem a Livina, né? Tem uma Livina, tem uma X35, tem o 307 com teto, que mais? Tem uma Freeman, tem o Santa Fé, tem o Vera Cruz, mas eu tenho essa Volvo. É uma Volvo 2012, é uma XC60 T5 2012. Vou fazer um precinho aqui, que é... Olha, eu tenho certeza, o primeiro que chegar leva R$64.900. Opa, então é só você vir pra cá, 1º de março, número 85, o telefone aqui. 2512-4950. Lembrando que tem o CCC, consignação com confiança da Azul Veículos, a melhor troca com troco da região é aqui na Azul Veículos. Por isso mesmo eu te pergunto, tudo azul? Você é muito mais feliz. Muito mais, vem pra cá. O Mundo Azul TV agora aqui na cidade de Paulínia, na loja 3. Azul Veículos para toda a região, não é à toa, né? Que o pessoal todo aqui de Americana, Cosmópolis, Sumaré... Cosmópolis, Arthur Nogueira, Sumaré, Hortolândia, o pessoal vem tudo pra cá, hein? Por quê? Porque tem bons negócios. Sim, bons negócios, ótimas ofertas e valorizando o seu carro na troca. Por exemplo, este Cobalt, fala dele pra gente. Olha só, que belo carro, hein? Chevrolet Cobalt LS 1.4 2013 por apenas R$34.890 à vista ou uma pequena entrada e mais R$48.699. Vai ligando para cá, 3517-5600, já faça o seu pré-cadastro, é aprovado rapidamente e você já pode sair com o queridinho do momento que é a HB20. Sim, esse aí é o que tá. Fica do lado que ele já vende na hora, hein? Olha só, HB20... Comfort Plus 1.6 automático 2014 por apenas R$39.890 à vista ou uma pequena entrada e mais R$48.799. Você pode acessar o site também, tá? azulveículos.com.br, são mais de 300 opções para você. Me fala do Classic, Luciano. Olha só, Chevrolet Classic LS 1.0 2012 é muito barato, por apenas R$19.890 à vista ou uma pequena entrada e mais R$48.419. É parcelinha de moto, hein? É verdade. Bons negócios de A a Z, ultrapassando expectativas. Aqui da Azul Veículos, você já sabe, tem o CCC, consignação com confiança que só a Azul Veículos tem. Como é que funciona? Sim, você chega aqui,
procura um dos nossos colegas aqui, venha para cá que nós vamos fazer a avaliação do seu carro. Preço justo? Preço justo, com no máximo 48 horas o dinheiro está na sua mão após a venda. Tá, então você deixa o carro aqui com garantia, com segurança e com confiança da Azul Veículos. Próximo carro qual que é, Luciano? Sim, olha só que belo. Esse é um Chevrolet Celta Life 2009. Olha só que preço muito bacana. R$15.490 à vista ou uma pequena entrada e mais R$48.000. 369. É preço de parcela de moto mesmo, né? E o Citroën C4? Sim, olha só, Citroën C4 GLX 2.0 automático 2013 por apenas R$34.890 à vista ou uma pequena entrada e mais R$48.699. Vamos para mais um queridinho aí do Brasil, que é o Gol. A gente não pode deixar de mostrar, né? Todo mundo pede. Mostra um Gol, sim, mostra um Gol. Sim, olha só. Gol G5 1.0 2010 por apenas R$21.890 à vista ou uma pequena entrada e mais R$48.479. Vem cá, vamos falar desse Palio Fire 1.0, que é um carro que você me disse que está bem conservado. Sim, olha só. Palio Fire 1.0 completíssimo, muito bom carro, 2008 por apenas R$18.890 à vista ou uma pequena entrada e mais R$48.439, Miriam. Chega mais neste Renault aqui que tá bonito também, esse Sandero. Olha só, Renault Sandero Authentic 1.0 2013 por apenas R$23.890 à vista ou uma pequena entrada e mais R$48.499. Agora o Desafio Azul você encontra aqui na loja 3, aqui também da Azul Veículos, aqui em Paulina. Como é que funciona? Dinheiro na hora. A pessoa só quer vender o carro, traz aqui. Pode trazer aqui, nós vamos fazer a avaliação com a garantia da Azul. Isso, a garantia da Azul e a avaliação da vistoria. Venha pra cá. Traga seu carro tudo certinho, dinheiro tá na mão. Tá entendendo? É TED na hora pra você. E tem a troca com troco, né? Sim, a pessoa que quer troca com troco, venha pra cá também que o dinheiro seu já vai estar na sua mão. Vai fazer negócio. Anota o endereço aqui, Avenida José Paulino. Avenida José Paulino, 3455. O telefone é 3517-5600, tudo Azul. Venha ser Azul você também. Muito mais feliz. Agora nós vamos falar aqui da Loja 1, Avenida Doutor Moraes Salles, 2470, da Azul Veículos. Mas antes da gente mostrar aqui os carros para você que está querendo comprar, fazer um bom negócio ou fazer a melhor troca com troco da região, a gente quer desafiar você. De que forma? Você que está precisando de dinheiro, já levou seu carro em outros lugares, não teve uma avaliação justa. Acontece muito isso, né, Kleber? Como é que funciona aqui este Desafio Azul? É isso aí. Está precisando de dinheiro? Traz o seu carro aqui. É só vender. A gente compra, a melhor valorização do mercado é aqui, a melhor avaliação do mercado também é aqui na Azul Veículos. É só você vir conferir. É isso aí, pagamento imediato. Opa, e tá bom demais. Olha, por exemplo, vendeu o carro, quero comprar um carro no menor valor como este, o Palio, né? Isso, é um Palio Fire 2007. Por apenas R$13.990 ou entrada mais parcelinhas de R$379. Ó, já sai com dinheiro do bolso, por exemplo, como um Celta. Tem pode ser o seu segundo carro ou um primeiro carro, por que não? Sim, um Celta LS 2013 por apenas R$18.900 ou entrada mais parcelinhas de R$459. Quer um Corsa 2009? Esse Corsa, pelo que você me falou, tá bem conservado. Ó, tá escrito impecável, né? Isso, ele é impecável esse carro. 2009, é novinho, novinho esse carro. Por apenas R$17.900 ou entrada mais parcelinhas de R$479. Kleber, o pessoal gosta muito do Sandero, né? A relação custo-benefício dele realmente é muito boa? É, muito boa. Sandero 1.6, motor é muito bom, econômico. Esse carro é um Sandero 1.6 completinho, 2012, por apenas R$26.900 ou entrada mais parcelinhas de R$679. Agora, o que a gente não pode deixar de mostrar para você sempre é uma Export. Cai no gosto de todo mundo, essa é 2005, também está bem conservada e um preço bacana. Isso, um preço muito bom desse carro. É um Export 1.6 2005, completinha, por apenas R$21.900 ou entrada mais parcelinhas de R$579. Para a gente encerrar, vamos com Uno Economy. Isso, é um Uno Economy 2012 por apenas R$15.490 ou entrada mais parcelinhas de R$369. A melhor troca com troco da região é aqui na Azul Veículos. Você pode acessar o site azulveículos.com.br ou então vir para cá, Avenida Doutor Moraes Salles 2470. O telefone aqui? 3795-4900. Tudo Azul? Tudo Azul. Você é muito mais feliz, vem para cá. Gostou do nosso programa? Espero que sim, porque o programa Mundo Azul TV é isso. É uma oferta melhor que a outra, é um produto pensando em você. Por isso eu espero você em uma de nossas três lojas. Duas lojas em Campinas e uma loja em Paulina mais perto para você.
Não é só isso que você viu na TV. Nas nossas lojas físicas tem muito mais coisas especiais e legais para você. Por isso eu espero você em uma de nossas lojas. Azul Veículos, você muito mais feliz. Até lá! 1, 2, 3.